Boa noite. O espetáculo vai ter início dentro de momentos. Peço que se organizem numa fila. Por favor, formem uma fila. É muito importante que se organizem numa fila. Os senhores aí atrás, por favor, juntem-se um pouco mais. Isso, exatamente. Bom, eu pedi que formassem uma fila para que... Podem desfazer e ficar à vossa vontade. Aproveito para informar que o espetáculo terá a duração de 2 horas e 20, com o intervalo. Não há intervalo! Já não há intervalo. Bom, afinal não há intervalo, portanto, retirando os 50 minutos correspondentes ao intervalo, o espetáculo terá a duração de... de 1 hora e 33 minutos. Gostaria de informar também que neste espetáculo é aconselhável, mas não é obrigatório, desligar os telemóveis. Se eventualmente algum dos vossos telemóveis tocar, os atores terão o cuidado de fazer uma pausa na ação, respeitando esse momento do espectador. Será direcionado um projetor para o espectador cujo telemóvel toque, para intensificar esse momento tão dramático. Desejamos-vos a todos um ótimo serão, esperando que o espetáculo seja do vosso inteiro agrado. Podem seguir, por favor. Estás a dormir. Eu sei perfeitamente que estás acordado. Ninguém consegue dormir com este barulho. Ouve! Começou outra vez. Tens que fazer alguma coisa em relação a isto, tens que ir falar com eles. Isto já para. É, vai continuar a noite adentro. Ao menos dá umas pancadas no chão. Dá tu. Tu é que tens a espada. Isto está a dar comigo em doida. Está quase na hora da oração. Orações. Com música de discoteca. Não é música de discoteca. Não é música de discoteca. É, matiné coral. O que é que estás para aí dizer? No coro da igreja. Faz um ensaio mais cedo para a malta nova, na cripta. Num sábado à noite. Num domingo à tarde. É sábado à noite. É domingo à tarde. Perdeste completamente a noção do tempo. Está escuro lá fora. Como é que pode ser uma tarde de domingo? É inverno. Escurece mais cedo. Estamos no verão. Inverno. E desde quando é que fazem matinés corais na cripta? 1997. Ai, eu nunca me dei conta que fizessem matinés corais na cripta. Se calhar estavas a dormir. Achas que eu consegui dormir com esta barulheira toda? Dormiste todo o 25 de Abril? Olha, vês, para ver disto. Já recomeça, descansa. Não finjas que estás a dormir. Eu sei perfeitamente quando é que estás a dormir pela tua respiração. Respiração? Sim. Não é a respiração de quem está a dormir e nem é respirar assim quando dorme. Como assim? Sei lá, percebe-se? Ficas todo direitinho, com as mãos tensas e se altera a respiração. Nem tu dormes assim. Porquê é que tu não tomas comprimidos para dormir? Eu não estou a perceber a confissão. Então, mas não disseste que era de tarde? Não tens comprimidos para dormir? Não. Se calhar o cão comeu. Lá estás tu com o cão! O cão não devia de estar aqui. Aquece-me os pés. Não admira que não consigamos dormir. Deve ser das pulgas. É, eu preciso de algum calor. Desculpa, o que é que queres dizer com isso? Nada. Nada. Porquê? O que é que pensaste que eu queria dizer com isso? Não, deixa estar. Ok. Estás sempre a dizer coisas sem razão nenhuma. Era melhor fazer como tu. E nunca dizer nada. Sempre. Nunca dizer nada, sempre. Que interessante. É isso que eu estou a fazer agora, não é? Nunca dizer nada, sempre. Não falares. Não conversares. Pois. Estou aqui, em silêncio. É o que parece. O que é que foi agora? Oh. Estava à espera que me respondesses. Então e agora? Estás à espera do quê? Do dia do juízo final. Ai. Toda a gente acha que nós somos o casal perfeito. É engraçado. Quem? As pessoas que vêm visitar a igreja? Pudera, não falas quando estão cá visitantes. Tu também não. Claro que não. Tu não falas à frente de ninguém? De mim, por exemplo. Eu falo contigo. Pelo menos mais do que esse cão. Bom,
Se é para desconversar, melhor é irmos dormir. Pensei que não conseguias dormir. E não consigo. Estou aqui acordada desde 1933. Quê? Nada, não disse nada. Não disseste, mas pensaste. Isto assim não dá. Eu não consigo dormir contigo aqui a pensar ao meu lado. A pensar em quê? Tu sabes. E não é verdade. Eu não dormi todo o 25 de Abril. Bem, se calhar foi durante a implantação da República. E estás sempre a mexer-te. Eu estou aqui quietinho. Estás a ranger os dentes. E a falar ao mesmo tempo. Olha, ouve. Ouve. Ranges, ranges. Parece uma mó. São os meus olhos. Eu estou a piscar os olhos. Vais ficar com câimbras. Só tenho câimbras se me puser a pensar nisso. Aí é que vamos ver se te mexes ou não. Se estás a tentar que pense nisso, estás a perder o teu tempo. A saltar, como estou assim, numa frigideira. Eu não estou a pensar em câimbras. A correr como uma varjeira à procura da saída. Ora, aí está. Eu não disse? Até a pedra tumular mexeu. Estás sempre a fazer-me isso! Ainda te ouvem na cripta. Pensei que era isso que querias que batesse no chão. Sim, mas não é agora que estão caladinhos, não é? Quer dizer, és muito engraçado. Quando eu te peço para bateres no chão, ah não. Mas agora que dá jeito, pum pum pum, não é? Pois, olha, vai ao teu médico. Sei lá, arranja uma medicação qualquer. Outro homem não se comportaria assim. Outro homem ficaria quietinho no seu túmulo durante séculos sem fazer este chavascal todo. A última vez foi em meio de uma cerimónia. Bonito espetáculo. Fizeste cá uma figura. Tudo a dar à sola. Tiveram que chamar um exorcista. Isso é imenso tempo. Foi há dois domingos. Foi na Páscoa, lembro-me do sermão. Ah, tu lembras do sermão. Como é que podes lembrar do sermão se estavas aos saltos pendurado nas pessoas? Páscoa de 1885. 1885? 1885. 1885 foi quando caiu a caca de morcego em cima. Caiu uma caca de morcego e tive câimbras. Foi um ano um bocadinho agitado para ti, hein? Não vou mentir, foi. Mas não tão difícil como 1923, quando o teu nariz... foi. Isso não foi em 1923, isso foi em 1723. 1723? Estamos a perder o rumo, mulher. Os séculos já nos parecem todos iguais, estamos perdidos no tempo. Ai, o que é que nos aconteceu? O que é que queres dizer com o que é que nos aconteceu? Não nos aconteceu nada, esse é que é o problema. Nunca olhas para mim. Tu não promoves a comunicação? Eu estou à espera de um virar do pescoço, um sinal, sei lá, qualquer coisa, para perceber que estás a olhar para mim. Acordei com dor de colo, parece pedra. Tu antigamente olhavas para mim. Já não são horas de dormir. Costumávamos sair. Sair? Uma vez por outra. Íamos onde? Ver o Marquês? Íamos ver os reis e as rainhas de Portugal na capela. Casais tão aborrecidos. Costumávamos dançar. Dançar? Quando? Há muito, muito tempo. Éramos muito mais flexíveis. Nessa altura? Dançavas tão bem? Dançava. Quando lhe apanhavas o jeito? Também nunca querias dançar comigo. Eu à espera que tu me convidasses para dançar e tu ali, especado como umas fins. Poderíamos ter ficado assim todo este tempo. 600 anos. E no entanto? Dançámos. E depois? Acabámos na igreja. Sim. Em frente ao altar. Havia música? Sinos. A igreja estava cheia. Havia um anel. Um beijo. Atravessámos a nave central por entre a multidão. E depois? Um quarto. Deitámos-nos na cama. Assim. E depois algo aconteceu. Sim, algo aconteceu. As nossas articulações começaram a ficar cada vez mais presas. Sim, mas antes disso, tu costumavas... Eu o quê? Não foste sempre assim. Houve uma altura que tu também não. Punhas a mãozinha em cima da minha. Como? Assim? Assim mesmo. Boa. Boa? Boa. E depois? Tivemos muitos filhos. Mas houve uma vez um dia numa Quinta-feira Santa. Oh, Quinta-feira Santa. Lembras-te? Quinta-feira Santa, 1674. 1674. Foi um bom ano, 1674. Eu gostei de 1674. Acho que consegui mexer um bocadinho a mão. Querido. Escuta, amor. Adormeceste? Ah, lá estão eles outra vez. Tens que fazer alguma coisa em relação a isto. Acorda! Eu estou acordado. Estava a sonhar que estava a dormir. Olá, sou eu. Tenho estado a ligar e a ligar e a ligar. Estava a ficar preocupado.
Porquê? Aconteceu alguma coisa? Não aconteceu nada. Eu estava sempre impedido. Pois, eu estava a tentar ligar-te. Eu estava a tentar ligar-me? Porquê? O que é que aconteceu? Não aconteceu nada. Estava só a tentar ligar-te. Então, estavas a tentar me ligar para dizer que nada aconteceu? Não, para saber porque é que tu me estavas a tentar ligar. Estava a ficar preocupada, pensei que havia algum problema. E eu pensei que tinha acontecido alguma coisa ao telemóvel. Foi por isso que me estavas a tentar ligar. Porque achavas que o meu telemóvel estava variado. Sim, porque se tivesse acontecido alguma coisa ao teu telemóvel e se tivesse acontecido alguma coisa a ti, eu não teria sabido. E depois, como é que me preocupava? Tu terias ficado preocupado se não soubesses que me tinha acontecido alguma coisa. Teria, claro. Mas como é que poderias ficar preocupado com uma coisa que não sabias que tinha acontecido? Porque eu não poderia saber que não sabia. Exatamente. É o que eu estou a dizer. De qualquer maneira, não aconteceu nada. Não, ao que parece. Desde que estejas bem. Ótimo. Mudando de assunto, onde estás? Oh, meu Deus. O quê? O que é que aconteceu? Não aconteceu nada. É só que parece que nos estamos a transformar num daqueles casais que estão sempre a ligar ao outro e dizer: onde é que tu estás? Estou no Pingo Doce, e tu? Estás no Pingo Doce? Não é isso que estou a tentar dizer. O que eu estou a tentar não dizer... Não estás no Pingo Doce? É que não quero começar a dizer que estou no Pingo Doce. Então, mas estás no Pingo Doce ou não estás no Pingo Doce? Estou no Pingo Doce, por acaso. E tu? Onde é que tu estás? No Pingo Doce! Estás no Pingo Doce? Sim! Perto do queijo! À frente da geleia! Estou mesmo à tua frente! Estou-te a assinar, consegues ver-me? Claro, consigo ver-te. Estou a aproximar-me. Eu sei. Estou mesmo à tua frente. Estou quase a chegar. Vou desligar, ok? Até já. Muitos parabéns, o senhor acaba de ganhar. Desligou-me na cara. Outra vez, já é a terceira. É que nem deixou acabar. Não consegui dizer mais do que muitos parabéns, o senhor. E pumba, o telefone desligado. Voltamos a estaca zero. O que é que se passa com o mundo? As pessoas costumavam ficar tão entusiasmadas quando ligávamos. Achavam uma verdadeira honra. Honra? Esta gente não sabe o que isso significa. Dinheiro, dinheiro, dinheiro. É só nisso que elas pensam hoje em dia. Pois, também há o dinheiro. O pessoal pensar que eles iam ficar agradados com o dinheiro. O quê? Um ou outro milhão de croas? Basta ler o jornal. Há banqueiros a meter ao bolso 10 vezes mais para arruinar a economia. Era qual? O da paz. Um político. Típico. Sacos azuis, luvas, um dinheirinho ao bolso, serviços prestados a um banco. Esquece a paz. E se ele não perceber que ganhou? Os milhões de croas. Mais fica. Tenta outro. Qual é o próximo da lista? Medicina. Tenta a medicina. Medicina. Grandes farmacêuticas. A ganharem percentagens estratosféricas por medicamentos que, na verdade, só matam milhares de pessoas em África. Se calhar. Ou se calhar não. Pode ser que seja um médico humilde. Um santo. Pode ser que seja o diretor de uma clínica de obesidade na selva que não quer uma única croa para si próprio. E que agora, graças a nós, pode melhorar as instalações da clínica. Casas de banho com autocolismo, plasmas... Vai ficar doido. É, goza à vontade, mas tu tens de fazer a chamada. Vá, deixa-te disso, eu faço-te a ligação. É, não tem piada nenhuma, estarem sempre a desligar-te o telefone na cara. Sentes-te rejeitado. É como se toda a gente te odiasse. Não leves isso tão a peito. Eu não consigo evitar. É a minha voz, não é? Mal eu começo a falar, pumba. Vá, já estás em linha. É encantador este. Modesto, esperançoso. Acho que este não te vai desligar o telefone na cara. Força. É, eles parecem muito disponíveis quando atendem o telefone, mas depois... Anda lá, ele está à espera. Não vai ser mais do mesmo. Muitos parabéns! O senhor... E pronto. Epá, não. Acabou. Esta profissão é demasiado estressante. Ok, vamos com calma. Se calhar é mesmo a tua voz. Demasiado otimista, um nadinho encorajadora demais. Ele ficou a pensar que lhes queres vender alguma coisa. Não há outra maneira de dizer muitos parabéns. Experimenta não dizer muitos parabéns. Não dizer muitos parabéns, mas é o que está no guião que lhes foi dado. Esquece o guião. Vai direto à massa.
Onde é que estamos? Literatura, perfeito. Ele é um poeta ou é um quê? Ela é uma mulher qualquer da Lituânia. Fantástico! Precisa mesmo do dinheiro. Economia em colapso. O marido deixou-a. Filhos para sustentar. Ok, vou fazer a ligação. E de repente uma voz ao telefone a dizer-lhe: os nossos registros mostram que a senhora poderá ter direito a receber uma quantia significativa de dinheiro. Uma coisa assim do género. Em linha, novamente. Parece desesperada, vai ter ela. Boa tarde. Os nossos registros mostram... Já sinto uma dor no peito. Ok, vamos ver isto de outra perspectiva. Antecipação. Qual é o próximo da lista? Física. Ok, vou ligar. Relaxa, umas massagenzinhas no peito. Vai ficar tudo bem. É um cientista, por isso começa com algo científico. Ganha a sua atenção. Por exemplo, um computador. Fala sobre um computador. Qualquer coisa como o nome dele ter aparecido na nossa lista do computador. Vai ficar intrigado. Do computador? Sim. Boa tarde. O seu nome apareceu na nossa lista do computador. Estás a ver? Deixa lá. São 20 milhões de coroas que ficam deste lado. Faltam 3 para acabar a lista. Qual é o próximo? Eu acho que vou ter os papéis para a reforma antecipada, mas... Bem, com a biologia vamos tentar uma coisa completamente diferente. Vamos fintá-los. Sabes o que é que se diz? Não vendas a carne, vende o tempero. Por isso não vais falar de um prémio a um homem da biologia. Vais falar-lhe da viagem para receber o prémio. Ok? Vou ligar. Ele está em Bangalore. Uma terra quente e seca. O ar-condicionado do escritório onde ele trabalha avariou e ele já só consegue pensar no frio e na neve. O que ele mais quer é receber uma chamada da Escandinávia e já está a salivar. E depois, claro, falas-lhe acerca do champanhe grátis, dos hotéis 5 estrelas, da cozinha gourmet de nível internacional, das anfitriãs loiras. Podes falar. Minha última tentativa. Muito boa tarde. O senhor acaba de ganhar uma viagem grátis a Estocolmo. E... Não, afinal não, ainda aqui está, ainda aqui está. O que é que disse a tia Eda? Rápido, fala do champanhe, champanhe grátis. Aproveite o champanhe grátis, belíssimas loiras, anfitriãs 5 estrelas. Agora desligou. Ah não, afinal não, ainda aqui está. Ai, ai, está aí. Ai, obrigado, obrigado. Muito obrigado, obrigado. Ai, obrigado por me ouvir. Obrigado por não desligar. Ai, não sabe o que isto significa para mim. Sim, sim, anfitriãs loiras, sim. Onde é que eu quero ir? A lado nenhum, não é para mim, é para si, o senhor é que vem cá. A Estocolmo. Uma cidade de conto de fadas. Atenas da Escandinávia. Olha, um momento que vou ler no comunicado oficial. Pode ser? Com licença. Papel. Então, papel. Ai, que querido. Está agarradinho à vida do que estou a dizer. Okay. Ainda está? Vou começar do início, pode ser? Tem tempo. Não vais ligar de repente. Ok, vamos lá. Muitos parabéns. Acaba de ganhar o Prémio Nobel da Biologia. Ah, sim, sim. Entendo, entendo. Peço desculpa, com licença, desculpa. Este também? Número errado. Ligámos para a Rádio Táxi de Estocolmo. Encontrei-a ontem no Pingo Doce e disse-lhe: não a tenho visto por aqui recentemente. E ela disse-me: não, nós estivemos fora e não vai acreditar onde estivemos. Então eu disse: como assim? Não foram à Espanha? Que é normalmente onde eles vão. E ela disse: não, Marrakech. Ela contou-me que eles, numa passeada no Marrakech, o quê? Aquele sítio no deserto? Autêntico. Ah, ela continuou a falar sobre isto durante algum tempo. Marrakech isto, Marrakech aquilo. Tem de ir a Marrakech. Vai adorar Marrakech. Marrakech. Uma pessoa acha que nunca ninguém ouviu falar de Marrakech. Marrakech. O quê? O quê? Pensei que tinha dito alguma coisa. Ai, não. Seja como for, este sítio que eles descobriram fica muito perto da fronteira da Bósnia-Herzegovina. Facilmente se vai de avião para Pesque ou Sibenik. Marrakech. E eu disse-lhe:
Não sei se Marrakech me agrada. Talvez lhe agrade mais Marrakech. Ainda nos ouvem. Então não vamos a Marrakech? Não, vocês não vão a Marrakech. Não existe nenhum local chamado Marrakech. E o destino e o Lucinda? Onde é que eles estão a pensar ir? Não sei, mas não creio que vá ser Marrakech. E Marrakech é que não será de certeza. Eu acho que eles estão a pensar num sítio mais... Lanzarote! Qual é o problema de Lanzarote? Ou Terra Nife? Eu é que não me importaria de ir àquele outro sítio. Qual? Aquele que é qualquer coisa. Madeira? Madeira não, você sabe. Onde foram o Arthur e a... Como é que ela se chama? Maurícias, Martinica. Quem? O Arthur e a Ana. Está a pensar em Magadáscar. Magadáscar. Era isso que eu queria dizer. Magadáscar. Não, não queria. Você quis dizer... Não era Magadáscar. Isso é onde foram a Laura e o Lourenço. Não, não. Quem lá esteve foi o Arthur e a... O Arthur e a... Dina? Foram a Laura e o Lourenço. Foi o Arthur e a... Dina. O Arthur e a Dina? Quem são o Arthur e a Dina? Não foi o Arthur e a Dina. Foi o Dino e a... Como é que ela se chama? O Dino e a... Hilda? O Dino e a Hilda. O Dino e a Hilda? Quem são o Dino e a Hilda? Não sei. Foi o Filipe e... O Filipe e... A Filipa? O Filipe e a Filipa. Filipe e a Filipa? Eu nunca ouvi falar de maior parte dessas pessoas. Filipe e a Flora? O Filipe e a Filó. Filipe e a Filó. Acontece que o Filipe e a Filó não foram a Magadáscar. Foram a Olonunu. Engasgou-se. Mas não gostaram. Não gostaram do quê? Olá, Nunu, não gostaram das raparigas geixa-geixa? Quais geixa-geixa? Não é raparigas geixa-geixa, é... Quer dizer raparigas do Ula-Ula. Estou a confundir com Aititi. Aititi? Onde dão beijinhos à Esquimó. Onde o pintor cortou a orelha. Agora não olho. Mas eu acho que eles estão a ter uma discussinha. Discussãozinha! Pronto, já chega! Seja como for, não me vai convencer a ir ao Olonunu. Mais facilmente iria a Marrakech. Ah, Marrakech! Marrakech, Marrakech! Estou a fazer! Sim! Sim! Estou a falar contigo!
pés! Meu Deus! Um dia inteiro numa sala de ensaios sufocante, a tentar criar uma cena de rua que seja suficientemente real para figurar no nosso espetáculo, e agora ele chega à rua e o que é que eu vejo? Uma cena de rua? Não! Uma balbúrdia! Uma desorganização que em nada se parece com uma cena de rua como deve ser! Eu não posso deixar isto assim! É uma calamidade! E como cidadã preocupada que sou, vou disponibilizar os meus serviços profissionais para abono! E é por essa razão que eu estou aqui a gritar convosco! Bom! Telefones desligados! Agora, por onde é que começamos? Esse grupinho aqui, na paragem do autocarro. O homem de cabelo castanho, o do penteado ridículo, com o esquilo na cabeça. O velhote de andarilho. A mulher com o menino irrequieto. E os outros todos? Vocês não estão a fazer nada. Quero-vos em filinha pirilau! Filinha pirilau! Pirilau! Estão à espera do autocarro? Então, mostrem-nos que estão à espera do autocarro. Homem de cabelo castanho, o do esquilo na cabeça. Olha para o relógio. Vira-te para a mulher com o menino irrequieto. E faz um gesto de impaciência. Mais divertido! O menino irrequieto puxa o casaco à mulher. A mulher dá um calduço ao menino irrequieto. E o menino irrequieto dá um calduço ao padre. Padre? Não há padre? Não há padre? Rita! Rita! Oh, Rita! Oh, Rita! Rita! Ah, estás aqui! Rita! Rita! Portanto, Rita, não temos padre. Chama o guarda-roupa. Eles que arranjem um colarinho branco para o homem com uma cara de tacho. Hã? Vá. E Rita! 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 Baixa o barulho do trânsito, está bem? Eu não consigo ouvir a música. Claro que há música. Há sempre música. Vocês os dois não parecem pessoas à séria. Homem alto! Sem mais baixo! Mulher guarda! Perde 10 quilos! Para o pessoal dos castings, hein? Queremos muita mais gente que se perceba logo o que são. Um carteiro, sim. Um limpa-chaminés. Uma enfermeira. Hein? Uns transeuntes. Um palhaço. Um artista de circo em andas. Hein? Onde é que está o jovem de chapéu palha? Dá ao gandulo com uma pala um chapéu palha. Caído! A rua toda! Toda!
vocês! Vocês, fantoches sem alma, vou transformar-vos em pessoas verdadeiras, cheias de vida, nem que seja a última coisa que eu faça. Vou resgatar-vos da morte cerebral, instilar charme e graciosidade em todos vocês, sociopatas invertebrados. Vão dançar e cantar suas alforrecas surdas. E Rita! Rita, tira aquelas antenas dali. Quero uns táxis e uns carros antigos. As cenas de rua vão se passar algures entre 1750 e 1945. Hã? Ok. Ok! Do início, toda a gente! Vá! Esta é a mensagem que tenho tentado passar a todas as pessoas da audiência esta noite. A tecnologia é vital para todos. A comunicação está no nosso ADN. Nós devemos saber como tirar o melhor partido dela. Devemos garantir que nunca nos tornaremos escravos das nossas próprias máquinas. Que vamos permanecer comandantes dos nossos computadores, senhores dos nossos portáteis e mestres dos nossos telemóveis. E claro, imediatamente o telemóvel começa a tocar. Estava-se mesmo a ver. Quem quer que seja, obrigado. Obrigado por esta demonstração tão gráfica e tão bem cronometrada dos perigos dos quais tenho estado a falar. Se nós não soubermos como controlá-los, os nossos dispositivos acabarão por controlar as nossas vidas. Todos estes maravilhosos equipamentos irão tornar a própria comunicação impossível. Como este vil telemóvel agora faz. Agora já chega. Acho que já se percebeu. Já deu para rir, já todos aprendemos a nossa lição. Por isso, se tiver a amabilidade de o desligar, não precisa de ficar envergonhado por ser o proprietário. É coisa simples, já aconteceu a toda a gente. Estou à espera. Deve saber se trata do seu telemóvel ou não. Não? Ok. Podem, por favor, verificar todos os vossos telemóveis? Aliás, o melhor é vocês tirarem dos vossos bolsos ou malas para se ver bem. Ah, era o meu. Eu peço imensa desculpa. Que constrangedora. Bem, torna a minha argumentação ainda mais pertinente. Não me limitei a interromper um grande discurso. Consegui também pôr a ridículo um político perfeitamente competente. Se nas escolas se ensinasse a teoria e a prática do uso dos telemóveis, seja como for, está desligado. Fantástico. Onde é que eu ia? Era a minha mulher, se isso vos interessa. Se nas escolas se ensinasse, é que eu tive o cuidado de lhe dizer que ia discursar esta tarde. Disse-lhe à mesa ao pequeno almoço, não foi ao telemóvel. A relação entre marido e mulher é notoriamente falível, mesmo quando é cara a cara, sem qualquer aparelho eletrónico pelo meio. Não interessa. Continuando. Então, mestre dos nossos telemóveis, imperadores do nosso correio eletrónico. Mas se fosse assim tão urgente, talvez fosse melhor. Desculpem, é só um segundinho, não vai demorar nada. É que não vai dar-se o caso de ser... É que é muito difícil discursar coerentemente quando estamos com alguma preocupação. Querida, sim, sou eu. Sim, estou aqui a meio de um discurso. Estou aqui em pé à frente de uma audiência neste preciso momento.
Por isso, a menos que seja algo muito urgente, é melhor eu ligar daqui a pouco. A máquina a lavar? Tu fizeste o quê? Hã? Não, eu disse para chamares o canalizador. Mas se tiveres desligado a torneira do prédio, não percebo. Não desligaste a torneira do prédio? Então está a sair? Cristo! Bom, então abre a porta do jardim. Deixa correr até ao jardim. A sala de estar. Abriste a porta da sala de estar. Porquê? Sim, sim, bem, não interessa. O que é que está a boiar? O meu IRS? Mas eu passei o meu fim de semana todo a fazê-lo. Sim, mas não há obviamente nada que eu possa fazer. Eu não estou aí, estou aqui, a meio de um discurso. Sim, mas com certeza já ligaste o canalizador. Agora deixa o dedo no cano. Não tens o número dele? Claro que tens. Está naquela lista que diz emergências. Vai buscar a lista. Não, não, não tires o dedo do cano. Tudo bem, também não é preciso gritar. Vou procurar. Peço imensa desculpa. É só encontrar o número do canalizador. Na verdade, vocês devem estar a achar isto muito divertido. Melhor do que o discurso. Eu não acho. Mas não se pode agradar a todos. Certo. 261-311-860. Percebeste? E eu volto a ligar. O que é que querias dizer mais? O que é que está sempre a ligar? Qual jornal? Bem, se ele ligar outra vez, diz-lhe que isso é completamente falso. E se ele publicar isso, vou processá-lo pessoalmente por... Não tem o meu número? Então dá-lhe o meu número. Mas ele que não me liga agora. E claro, desliga-me o telemóvel na cara. Eu peço imensa desculpa. Se bem que isto é uma boa demonstração do que é a vida de um político. Uma interminável sequência de emergências e emboscadas políticas. O que é de surpreender é que se conseguimos fazer alguma coisa. Como é que nós conseguimos? Agora suponho que o jornalista se vai pôr a ligar, mas desta feita vejam bem, não nos vai interromper. Vou tirar o som do telemóvel. Ou já tinha tirado. Se calhar agora estou a ligar. E é disto que me refiro quando falo tecnologias. Era muito mais fácil se todos soubéssemos onde é que se ligam e desligam as coisas. E cá está ele a tocar. E claro que não estava sem som. Eu peço imensa desculpa. Ao menos aprendemos alguma coisa. Sim. Sim. Sim, sou eu. Mas não, não é uma boa altura para ligar. Vai ter de ligar mais tarde. Quero só que fique claro aqui e agora que essa alegação é completamente falsa. Eu nunca ouvi falar dessa mulher. Ela é uma mentirosa e uma amante desse tipo de jogos. É tudo o que tenho para dizer sobre este assunto, está bem? Então, onde é que nós? Ao menos agora tenho a certeza que o som está desligado. Eu vou guardá-lo no meu bolso. Se vibrar, que vibre aqui. Não nos vai incomodar. Sim. Comandantes dos nossos tele... Um momento. Eu peço imensa desculpa. Provavelmente vocês não conseguem ouvir-me, mas está a tocar-me aqui no mamilo esquerdo, que é curiosamente sensível, eu não me tinha apercebido. Isto quando vibra dá cá umas cócegas. É impossível estar quieto. É um ataque cardíaco. Vou tirá-lo. Na verdade não é um ataque cardíaco. É só o telemóvel. Vou guardá-lo no bolso das calças. Olhem. Sim. Comandantes dos nossos... Oh! Oh! Isto não é o sítio mais indicado para um aparelho que vibra. Isto ainda é mais embaraçoso. Vou tirá-lo. Na verdade eu sei como tirar o som do telemóvel. Não sei como se desliga o modo de vibração. Vou ter que atender para parar. Eu peço imensa desculpa por isto tudo. Ouça, eu não vou aceitar este tipo de perseguição. Se me voltar a tentar ligar, eu vou fazer queixa contra si. A minha amante? Quem é que lhe disse que ela era a minha amante? Eu disse-lhe que ela era a minha amante. Eu disse que ela era uma conhecida e mentirosa e uma amante desse tipo de jogos. Sim, mas não minha amante. Desse tipo de jogos. Espera. Espera, estou a perder a ligação, vou ter que ir lá para fora. Com licença. Vocês façam chamadas baixinhas, uns para os outros. Com licença.
Esticar as pernas. Apanhar ar. Bem, estás a gostar? Estou muito confuso. Tipo, nós estamos num teatro ou num livro? Num livro, mas no intervalo. Podíamos aproveitar e beber qualquer coisa, um copinho de vinho branco. E uns amendoins. Uhum. Não há bicha para a casa do banho da senhora. Ah, então estamos num livro. Por agora. Ou num teatro. Ou nenhum. Ou ambos. Esse tipo de coisa. Uhum. O que é real e o que não é real. É isso? Do gênero. Será que tudo o que existe no mundo está apenas dentro das nossas cabeças? Será que realmente existimos ou somos o produto da nossa imaginação? E se somos apenas o produto da nossa imaginação, quem nos imaginou? Isso é material muito profundo. Casal em algumas das cenas, não éramos nós, pois não? Quem sabe? Aproveitam-se da clientela. Anda meio mundo a tramar a outra metade, pedem o dinheiro do bilhete e depois, pumba! Toma lá um pontapé nas rótulas. Topas? Apanhados. Completamente tramados. Quer dizer, se isto de facto existir e se de facto estivermos neste sítio. Tens o programa, ainda falta muito? Deixa ver. Oh, meu Deus, ainda faltam 6. Podíamos fazer uma saída francesa, quebrar o ciclo. O que dizes? Não vir para a segunda parte? Um jantarinho calmo, boa conversa, ir para a cama cedo. Bem, aguentamos até agora. Se calhar ficamos mais um bocadinho, né? Fazer o que é eticamente correto. Ver se foi dinheiro bem gasto. Aguentamos então, fazemos o esforço. Olha, foi a sineta. Vai começar a segunda parte. Não ouvi nada, só soei na tua cabeça. Como tudo o resto. Possivelmente. Sendo que a tua cabeça só existe na minha imaginação. Ou então sou eu a pensar que tu estavas a imaginar que eu estava a ouvir uma sineta na minha cabeça. Podemos levar os copos para dentro da sala? Eu acho que sim. Boa noite. O meu nome é Leonardo Líder, sou consultor para assuntos espirituais neste teatro e gostava de dar-vos umas calorosas boas-vindas à segunda parte do nosso serão. Mas antes disso, há sempre um antes nestas ocasiões, não é verdade? Gostava que dedicássemos algum tempo a partilhar memórias e pensamentos sobre algo que era muito querido a todos os presentes. Façamos uma pausa para recordar o intervalo. Para dizer o nosso obrigado a esse intervalo de tempo que mesmo agora terminou e que permanece tão vivo na nossa lembrança. Mas este não tem de ser um momento de tristeza. Pode ser um momento de alegria. É verdade que o intervalo já partiu, que a sua existência chegou ao fim e que todos nós vamos ter de viver com esse facto. Mas todos tivemos
oportunidade de nos despedir. Foi uma vida curta. Mas isto não se trata de um funeral. É uma homenagem. Um momento de enaltecimento. Um agradecimento. É difícil acreditar que o intervalo tenha estado connosco apenas 20 minutos. Olhamos para trás e pensamos: que 20 minutos tão cheios! Que sorte temos em tê-lo conhecido, em ter sido abençoados e enriquecidos pela sua existência! Foi um bom tempo para esticar as pernas, para apanhar ar, recarregar as baterias, quem sabe trocar umas palavras com os nossos amigos, ou quem sabe talvez simplesmente para refletir sobre o que vimos até agora no espetáculo, sobre o que vem aí. O fim deste intervalo representa, em algum sentido, para todos nós, o fim de uma época. Não voltará a haver outro intervalo assim. Mas como era ele, verdadeiramente? Esse intervalo de tempo que conhecíamos tão bem. O que significava para cada um de nós, individualmente? Vamos ouvir uma invocação pessoal da senhora Hilda Trumbull. Hilda Trumbull! De certa maneira, eu acho que este era um intervalo. Era um intervalo como qualquer outro. Acho que era isso que era tão especial nele. Lembro-me do momento em que primeiro me apercebi da sua presença. Eu estava sentada na fila C e apercebi-me que alguma coisa tinha mudado. Já não estava tão descansada e serena comigo própria como tinha estado antes. Senti que tinha uma missão, que havia alguma coisa, havia qualquer coisa que eu tinha que fazer, que procurar. Bom, eu estava cristalizada na minha vidinha, na fila C, e se não fosse o intervalo, eu não tinha parado para pensar. E se não o tivesse feito, eu nem quero pensar o que teria sido de mim. Quantos dos aqui presentes se sentem melhor consigo próprios graças ao intervalo? É claro que nós tendemos a pensar que as coisas são um dado adquirido. E só quando as oportunidades nos são roubadas é que nos apercebemos que não as aproveitamos. A única coisa de que me arrependo é que se calhar podia ter aproveitado e bebido um copinho de vinho branco. Ah, sim. Muito obrigado. Vem, vem. Georgina Gris, fila gay. Para mim, este intervalo foi único. Aconteceram tantas coisas que nunca teriam tido lugar em nenhum de tantos outros intervalos dos quais tenho conhecimento. Um exemplo apenas. Foi graças a este intervalo que o meu marido se lembrou que se tinha esquecido de programar o relógio do forno antes de sair, conforme tínhamos combinado. Lá se ia a ceia de cataplana de marisco que eu tinha preparado. Se não fosse o intervalo, ele não se teria apercebido até chegarmos a casa. E teríamos ambos perdido uma grande oportunidade para conversar e sobre a qual refletir na segunda parte. Bem, eu quero apenas dizer que o intervalo foi encantador. Desculpem, chamo-me Andy Wilde, fila J. E não percebo nada de intervalos. Só sei que adorei. Acho que toda a gente adorou. Percebia-se que o intervalo existia para alegrar toda a gente. Mal começou, descobri este sapato debaixo da minha cadeira. E não percebia como é que tinha vindo aqui parar. Quer dizer, eu descalço os sapatos em toda a parte. Mas este
Este era um sapato de homem. E depois reparei que duas filas atrás estava um homem com ar envergonhado. Chama-se Cédric, faz terapia alternativa, é capricórnio e combinámos tomar um café a seguir. Só quero dizer obrigada, intervalo. Antes de voltarmos ao rebuliço das nossas vidas, não nos esqueçamos de agradecer à direção deste teatro que nos dá os intervalos e que os tira também. E vamos estar um pouco mais atentos e mais disponíveis para a segunda parte deste espetáculo como forma de manter viva a memória deste intervalo. E se alguma ansiedade sobrevive nos nossos corações, não nos esqueçamos que muito em breve estaremos todos juntos outra vez. Nós e o intervalo. Mas que não será por 20 minutos apenas, mas para a eternidade. E agora, vamos continuar corajosamente a batalhar, guardando a sonoridade profunda e ainda assim alegre do intervalo a ecoar nos nossos ouvidos. Péssima, doutor. Eu não me sinto doente, não é isso. Eu sinto-me bem e é por isso que me sinto péssima. Sinto-me péssima porque estou a incomodá-lo sem me sentir doente. Eu estava a sentir-me doente. Estava a sentir-me terrível. Eu tinha uma espécie de sensação. Não era sentir-me mal por estar a incomodá-lo. Era uma sensação física. Bom, há alguma coisa aqui? Não, espere. Era mais aqui deste lado. Ou era deste lado? Bom, não era uma dor, não. Era simplesmente esta sensação. Uma sensação estranha. Não consigo descrevê-la. Não era um ardor, ou um formigueiro, ou uma comichão, ou algum tipo de indisposição. Não, nem estava a sentir-me doente, ou tensa, ou febril, ou constipada. Eu não me lembro bem, mas lembro-me que não era nada como isto. Era simplesmente esta... Bom, uma sensação estranha. Desculpe lá, mas não me estou a sentir muito bem. Bom, eu sei que o doutor já deve estar a pensar que estou a tomar muito do seu tempo para lhe dizer, para lhe explicar esta sensação, quando não lhe consigo explicar bem que sensação era. Não saber explicar o que sinto não significa que eu não perceba o que o doutor sente. Um pouco tonto, sim. Confuso. Fora do seu elemento, ligeiramente enjoado, a começar a pensar que se calhar escolheu a profissão errada, porque não consegue entender o que as pessoas sentem, que não consegue entender os seus próprios sentimentos e precisa que alguém lhe explique. Ao fim e ao cabo, a precisar de um médico, prematuramente envelhecido. Ansioso pelo final do dia, pela morte, pela reforma. Eu sei, doutor. Sente-se péssimo. Sente que sentir-se péssimo é péssimo. Ainda para mais, tiver em linha de conta que quem está a fazê-lo sentir-se assim é alguém que se sente péssimo também. Alguém que se sente péssimo por fazê-lo assim sentir-se péssimo. Bom,
Vai tomar 3 comprimidos destes por dia. E se não se sentir bem, dentro de alguns dias eu venho vê-lo outra vez. Por essa altura, com alguma sorte, já terá esquecido as razões da minha visita. Sardinha e Faneca vão resolver mais um mistério policial. Rádio Crime! Inspetor Faneca! Temos novidades? Temos um caso! Lamento informá-lo, mas não. Somos apenas colegas de trabalho. Quer dizer, temos um caso criminal. Ah, isso! E de que se trata? Uma senhora está lá fora. Uma senhora? Mande entrar, então. E já agora, manda-te sair. Senhorita Marta, o que a traz por cá? Olhe, eu nem sei explicar. Eu tenho uma tosse. Não é de admirar, está... Está um gelo dos diabos lá fora. Mas vamos ao que interessa. O que a traz por cá? Roubaram-me um colar de pérolas. E de onde desapareceu esse seu colar? Da minha casa, durante a noite. E reparou em alguma coisa suspeita? Não, nada. Não viu nem sequer umas pegadas? Não. Terá visto algumas pegadas, talvez? Não. Bem, com certeza ter-se-á deparado com algumas pegadas. Ah, sim. Pensando bem, havia umas pegadas com lama. Vamos investigar, então. Faneca! Traz os cavalos! Nós não temos cavalos, Inspetor Sardinha. Então vamos a pé. Vamos interrogar a jardineira e a governanta da senhorita Marta. A senhora é a jardineira? Boa tarde também para si, então. Sou-se a senhora da jardineira, do que é que precisa? Este aqui é o seu armazém? É, pois, está claro. Pergunta porquê. Pode mostrar-me onde guarda as botas? Oh, claro. Siga-me então, por favor. É aqui que eu guardo as minhas botinhas e o meu calçadinho todo. Mas não está cá nada! Mas então isso quer dizer que me roubaram as botas? Que número calça? Eu calço 37. Ahá! Acho que já desvendei o caso, Inspetor Faneca. Vamos embora daqui. Vamos falar com o governanta. A senhora é governanta desta casa? Já, sim. E onde estava na noite do crime? Já não me lembro. Não se lembra. E que número calça? 45, 36, 12. Tem certeza? Já. Olha, não parece. Não. 37. Importa-se fazer o obsequio de mostrar a sua sapateira? Sapateira? Não, só olhar rasgar sapateira, prefiro lagosta. Referia-me ao sítio onde guarda os seus sapatos. Ah, não tenho a chave. Não tem a chave? Não se preocupe com isso. Nós temos uma gazua. Inspetor Faneca, traga a gazua. Meu Deus, fui apanhada. Confessa então o crime. Roubou o colar de pérolas da senhorita Marta.
Olha, desmaiou. Parece que não temos mais nada a fazer aqui. Vamos embora, Faneca. E então, tem novidades para mim? Resolvemos o caso. Apanhámos o gandulo. E quem era? Era a sua governanta. Oh! Olha, desmaiou. Foi mais um caso dos intrépidos detetives Sardinha e Faneca. A cidade nunca dorme. Os criminosos aguardam na penumbra. Os policiais estão à escuta. Rádio... A sarjeta da porta das traseiras está outra vez entupida. Credo. A sarjeta está entupida novamente. Ótimo. Tenho de fazer alguma coisa em relação a isso. Claro, claro. Ouviu alguma coisa do que lhe disse? Evidentemente. Não ouviu mesmo nada, pois não? Ai, não. Muito bem. Vamos mudar de assunto. Exato. É algo que me deixa verdadeiramente intrigada. Pois, imagino. Você não percebe nada do que lhe estou a dizer, mas com frequência apercebe-se de que lhe estou a dizer alguma coisa. Com frequência, sim. E apercebe-se quando chega ao final de uma frase. São coisas que acontecem. E sabe que é suposto dar uma resposta. É suposto dar uma resposta, sim. Dar uma resposta, exatamente. Portanto, tem a noção de que estamos a utilizar comunicação verbal. Tenho. Mas não percebe nada do que lhe estou a dizer. Claro que não. Gramaticalmente, o nosso diálogo tem a forma de uma conversa. Eu diria que sim. Sem ser, na verdade, uma conversa. Eu suponho que não. Ora, se não compreende nada do que lhe estou a dizer, como é que decide o que é que me vai responder? É isso que eu não consigo compreender. Ai, não. O que é que me vai responder? Ai, não. Ou suponho. Ou exato. Exato, exato. Aproveitei esta pausa para pensar sobre o assunto. Acho que você ouve e instantaneamente reage ao meu tom de voz. Quer-me parecer que sim. Fico agradecida. De maneira nenhuma. Deixe-me então experimentar dizer-lhe alguma coisa num tom de voz positivo e vice-versa. Excelentes notícias, querida! O seu velho amiguinho Pedro Albuquerque faleceu! Ótimo! Infelizmente, deixou-lhe 500.000 euros no seu testamento. Que desgraça! Na realidade, ele não faleceu. O seu velho amiguinho Pedro Albuquerque! Aliás, estivemos juntos ontem. Almoçámos. Foi uma experiência muito... muito... muito estranha. Pois, imagino. E ele parecia ouvir tudo o que eu lhe estava a dizer. E tinha um discurso próprio.
Dizia-me coisas. Está a ver. Disse-me que tem um contrato na Roménia e que quer que eu vá com ele. Ai, sim. Talvez eu devesse aceitar. Talvez, talvez. Esta nossa última troca de palavras foi um excelente exemplo para aquilo que lhe estava a dizer. Do ponto de vista sintático, foi absolutamente correta. Quer que eu vá com ele. Ai, sim. Talvez eu devesse aceitar. Talvez, talvez. É gratificante saber que estava certa. Ótimo. Coisas começam a descarrilar se eu fizer o disparate de lhe fazer uma pergunta que exige uma resposta com substância. Alguma reação original. Correto. Tipo, qual é a capital da Roménia? Isso é verdade. Viu? Sim, realmente. E você foi? Sim, eu fui. Meu Deus! Uma pergunta! Você fez-me uma pergunta. Finalmente decidiu colaborar. Fui onde? Você se foi embora para a Roménia com não sei quem. Você não toma atenção ao que diz. Não. Não fui. Não fui para a Roménia com não sei quem. Não sei se reparou, mas tenho estado a tentar falar consigo. Reparou? Quero-me parecer que sim. É Bucareste. Bucareste. A capital da Roménia. Já alguém foi de férias este ano? Nós fomos a Freixo de Espada acima. Encontramos assim um hotelzinho. Era maravilhoso. Maravilhoso. O staff estava bêbado de manhã à noite. E as pessoas da terra eram encantadoras. Então nós fomos assaltados duas vezes, mas assim com panache, não dava para ficarmos chateados, não é? Entretanto, o teto do hotel caiu. Caiu, então tivemos a oportunidade de ir assim para um hospital extraordinário. Extraordinário. A comida do hospital era do outro mundo. Do outro mundo. Eram assim uns ratinhos absolutamente nojentos para o pequeno almoço, almoço, lanche e acho que para o jantar também. E germes. Germes. Os mais espetaculares germes por todo o lado. Um, dois, três e... Não acham curioso que haja momentos de silêncio repentino até na festa mais barulhenta? Alguém que morre de repente no canto da sala? Também pode ser uma coisa psíquica. Hoje em dia, os cientistas já dizem que a transmissão de pensamento é possível. Li um artigo sobre isso no Correio da Manhã. E é evidente que, se se podem apanhar doenças contagiosas pela internet, eu acredito que sim, então também se deve poder apanhar outro tipo de coisas, sei lá. Peixe? É por isso que daqui a alguns tempos
os douradinhos vão estar extintos do Mar do Norte. 1, 2, 3 e... Olha, eu paguei pela minha casa há 12 anos atrás cerca de 19,43 euros. E agora os meus vizinhos da frente, que têm a casa metade do tamanho da nossa, e nem sequer têm um aparador, estão a vender a casa deles por um preço exorbitante. Já para não falar que nós temos um armazém onde podemos guardar bicicletas que apanham a luz do sol desde manhã até à noite. Coisa que os nossos vizinhos não têm e nem sonham ter. E estão a pedir pela casa, vocês nem vão acreditar, 4 milhões de euros. É claro que nunca vão ter esse dinheiro, mas quer dizer, eu fico a pensar, e significa que a minha casa vale no mínimo uns 32,43 euros. 1, 2, 3 e... Eu não sou cá de dietas milagrosas, mas a dieta da água do banho é completamente diferente. Porque podem comer o que vos apetecer. Desde como 3 colheres de sobremesa de sabonete para as mãos antes de cada refeição e bebam 1 litro de água suja do banho depois. Se não gostam do sabor do sabão, podem sempre barrá-lo com pasta de dentes. E se as bactérias da água do banho vos preocupam, podem pôr um bocadinho de desinfetante. Desde que comecei esta dieta, que já não sinto dores nos pés. Aliás, já não sinto qualquer tipo de sensação em nenhuma parte do corpo. 1, 2, 3 e... Querida, sabe o quanto eu aprecio a forma como você sempre... Bem... A ajudo. Sim, mas não seja tola, querida. Eu adoro ajudá-la. Ajuda-me sempre. Particularmente quando eu estou a tentar dizer algo e... E hesita. Hesito por um... Um momento. Um momento, sim. E imediatamente... Geralmente é só uma fração de segundo, querida. Exatamente. Você, por momentos, tem a gentileza de tentar... Acabar as frases por si. Acabar as frases por mim. Porque você é tão... Ai, não, eu não penso mais rápido. Não sou mais inteligente, não. Não sou mais inteligente, mas... Também não penso mais rápido. Não, é verdade. Mais rápido, sim. E, bem... Você sabe como... Como acabar as frases. Como... Como fazer tarte de maçã. Como... Como falar italiano. O quão grata eu estou. Ah. E é bastante boa nisso, porque... Porque sei sempre o que vai dizer a seguir. Normalmente, sabe sempre o que vou dizer. E bem, porque... Poupa bastante tempo. Tanto tempo, ou ia poupar... Se não insistisse em continuar e dizer tudo outra vez. Exatamente. Já agora que fala nisso, não posso deixar de reparar que quando continua e termina a frase, eu já o tinha feito. Só que a querida fala de uma forma assim meio impaciente. Não, é que eu às vezes eu sinto que gostaria... De acabar a frase sozinha. Ser eu a terminar a frase. Apenas para ver como era. Como sabe? Seria? Como seria? Como seria? Bem, como seria? Sim. E também às vezes você... Também erro. Claro, também erro. Também erra? E obriga... E obrigo a dizer coisas que não quer. É verdade. Mas geralmente eu tenho razão. E você ia dizê-las, só não as disse porque eu as disse primeiro.
Possivelmente. No entanto, quando eu começo a dizer o que eu realmente queria... A conversa já avançou. Já avançou? Já avançou e você não repara realmente no que eu estou a dizer. Quando estou a dizer? Continua a pensar que eu já disse? O que eu pensei que você ia dizer. É verdade. Mas veja, se aquilo que eu pensei que você ia dizer era aquilo que você ia dizer e não o disse porque eu o disse primeiro, então aquilo que eu me recordo de ouvir dizer era aquilo que a menina diria se eu não o tivesse dito por si. Portanto, para mim, dizê-lo representa melhor a sua intenção. E creia-me, eu não gosto nada de acabar as frases por si. Se o faço, é apenas porque... Porque de outra forma eu estaria aqui até à meia-noite antes de conseguir terminar esta frase. Mas agora preste atenção, porque por acaso eu às vezes consigo terminar as frases rapidamente. Se forem as frases da outra pessoa... Se forem as frases de outra pessoa. Apesar de que eu reparo que nunca acabo outras frases sem ser a minha. Apenas as suas, muito possivelmente. No entanto, se isso for verdade, é porque eu sei sempre... Você pensa que sabe sempre. Eu sei sempre o que vou dizer. Só que na verdade não sabe. Façamos um teste, então. Eu sei exatamente. Eu sei precisamente o que direi, o que eu diria. Diria a seguir. Percebeu? Você já disse. Exatamente. É que é precisamente. Querida, um dia destes eu vou... Estrangular. Sim. A menos que eu... Estrangular-me? Primeiro. Mas é isso que está a tentar dizer. Você estrangular-me-ia. Não seria necessário, querida. Porque se eu tentasse estrangulá-la, você interromper-me-ia. Ah, sim. Estrangulava-me, sempre. Talvez. Estrangulava-se ou faria outro disparate, como de costume. Estrangularia certamente um tipo qualquer. Seja como for, seria... Culpa sua. Pois claro que seria. Claro. E eu ficaria... Irritada como sempre. Quinze anos. E eu pensava que ao menos eu poderia acabar uma frase em paz. Estamos de volta aos prémios Personalidade Internacional do Ano. As boas-vindas da minha parte, o vosso apresentador esta noite, Francisco Descarado. Vamos então começar sem mais demoras. Para todos aqueles que estão em estúdio ou em rodagem e não se podem juntar a nós, espero que estejam a acompanhar através da TV. Vamos então começar com o primeiro prémio da noite, o prémio Elizabeth Untada. O prémio Elizabeth Untada destina-se à pessoa que, na opinião dos jurados, tenha conseguido ser de forma clara e inequívoca a melhor Elizabeth Untada. Para entregar este prémio, chamo ao palco a vencedora do prémio Carmen Espevitada do ano passado, Carmen Espevitada! O prémio Elizabeth Untada 2018 vai para... Envelope. Vocês conversem enquanto eu abro o envelope. E o prémio Elizabeth Untada 2018 vai para... Elizabeth Untada! Deixem-me ler o que diz o postal. Por ter sido Elizabeth Untada desde o dia 1 de janeiro até dia 31 de dezembro, 24 horas por dia, 7 dias por semana, sem nunca faltar um dia. Nem uma vez, está aqui escrito, nem uma vez, Elizabeth Untada deixou de ser Elizabeth Untada para ser uma falda pertinente ou clara carcomida.
Na sua incansável devoção a ser Elizabeth Untada, Elizabeth Untada foi um exemplo brilhante de consistência e perseverança para qualquer um de nós. Parabéns, Elizabeth! Um aplauso, por favor! Obrigada, Carmen. Ai, é um momento muito tenso. Ganho este prémio todos os anos desde que ele foi criado e... E todos os anos é uma surpresa incrível. Quero agradecer, em primeiro lugar, aos jurados por terem confiado em mim mais uma vez. E também tenho que agradecer, obviamente, aos meus pais por... Bem, por terem criado este prémio. E, obviamente, mas não menos importante, eu tenho que agradecer... a mim mesma, por ter sido a pessoa que sou. Obrigada. Obrigada. Elizabeth Untada, a favorita ao prémio Elizabeth Untada do ano, leva mais uma vez o troféu para casa. Daqui fala-vos Francisco Descarado, dos prémios Personalidade Internacional do Ano. Já a seguir, e depois de um curto intervalo, vamos ficar a saber quem é o vencedor do prémio para o melhor Francisco Descarado do ano. E estamos de volta aos prémios Personalidade Internacional do Ano. As boas-vindas da minha parte, o vosso apresentador esta noite, Francisco Descarado. E, ui, agora sou eu quem está a ficar nervoso. Porque se aproxima a entrega do prémio para o melhor Francisco Descarado do ano. Num ano em que surgiram tantos aspirantes para o papel, e refiro apenas a alguns dos nomeados, Gonçalo Lambido, Francisco Todo Feito e Carmen Espevitada, qual terá sido a opinião dos jurados? Quem irá levar o tão desejado troféu para casa? Para entregar este prémio a alguém que dispensa apresentações, a vencedora do prémio Elizabeth Untada, Elizabeth Untada. Boa noite, mais uma vez. Estou um pouco nervosa. Bom, para quem será o prémio Francisco Descarado? O envelope, por favor. E o prémio Francisco Descarado 2018 vai para... Nicole Nunes! Um forte aplauso, por favor. Deixem-me só aqui ler o cartãozinho. Os júris sentiram que era a altura de injetar sangue novo na profissão e olhar de modo diferente para a questão humana. Dizem que é especialmente bom ver este prémio, que é tradicionalmente atribuído a um homem, ser atribuído a uma mulher. Revelam também que é bom reparar como Nicole Nunes reinterpretou o novo Francisco Descarado, criado a partir do zero, num estilo vibrante e enérgico. Então, Nicole Nunes, por favor. Nicole Nunes, onde é que ela está, Nicole? Faça favor, o prémio é seu. Obrigada. Antes de mais, queria apenas dizer que não teria ganho este prémio sozinha. São precisas mais do que uma pessoa para vencer. É preciso um vencedor e um perdedor. Queria agradecer ao Francisco Descarado, aqui presente, por ter sido esse perdedor. A aquisição do prémio Melhor Francisco Descarado a alguém que não é Francisco Descarado é um tributo enorme à sua absoluta insignificância. Obrigada, Francisco, por ter sido de uma forma tão espetacular uma nulidade. Obrigada pela tua falta de autenticidade, pela tua total dedicação a uma indefinição de personalidade. Deste um novo significado à palavra altruísta. É um momento charneira na história dos prémios Francisco Descarado. Falo-vos Nicole Nunes, diretamente dos prémios Personalidade Internacional 2018. Mais prémios emocionantes já seguirá o intervalo. Eu irei entregá-los, Francisco irá trazê-los. O público agita-se entre as cadeiras, ansioso pelos tão esperados prémios. Os prémios Assiduidade e Cerimónia, o prémio Pontualidade e o prémio Unhas Limpas.
estiveram cá hoje. Mas vocês têm alguma noção da inconveniência das horas? Não. Foi muito simpático da vossa parte terem feito o esforço. Agradecemos muito. E foi muito gentil também terem ficado para depois do espetáculo. Querem beber alguma coisa, é? Estão todos a beber lá atrás, para ver se se esquecem. Isto esta noite não correu nada bem. Repararam naquele bocado, na segunda parte? Aquela parte em que estamos todos a cochichar e é suposto ser algo do género... Nem sei. Mas perceberam essa parte? Nós também não. Na verdade, nenhum de nós faz a mínima ideia do que é que está aqui a fazer. É um pesadelo. E nós também já estamos cansados. Já agora. Vocês são um público péssimo. Absolutamente horrível. De onde é que vos desencantaram? Vieram de algum hospício medieval? Deviam ter aparecido na última quinta-feira. Não, na quarta-feira. Na matiné. Estava pouquíssima gente. Na verdade, estava só uma pessoa. Mas adoraram. Porquê é que não experimentam repetir a experiência na próxima quarta-feira passada? Hey, hey, hey!